Olá! Jazz, MPB e samba de raiz estão no repertório da cantora e compositora Ana Lonardi. Um dos nomes de destaque da nova geração de artistas brasileiros. Ana Lonardi é nossa convidada no Estação Cultura. Oi, Ana, tudo bem? Olá, tudo jóia. Vamos começar esse programa com música? Vamos lá. Então vamos lá. Você que ainda me lembro, andava à noite procurando bares cheios de nada, curvas milimetradas, não falta, sobra nada, e quer fazer o mesmo de mim. Ai, minha beleza mora atrás do que se pode revelar no espelho. Meu corpo não é fruta, nem capa de revista, é toque, sentimento e surpresa. Deixa o meu samba te levar. Larga esse gosto estreito pra encontrar um pouco mais de verdade. Que esse rap samba te envolva na beleza. Até pensava que eu iria acreditar na sua lábia manjada. Ideias limitadas não falam sobre nada. Como pode acontecer? Não vê que o meu ser não é ínfima matéria que se usa ou se consome. É só figura, o que te importa, opinião não te interessa. Não vê que aprendizado nessa vida é promessa. Deixa o meu samba te levar. Larga esse gosto estreito pra encontrar um pouco mais de verdade. E dança ao compasso lento. Deixa que esse rap samba te envolva na beleza. Sexy antagonista. Sexy antagonista. Sexy antagonista. Sexy antagonista. Legal, Ana. Que bacana. Obrigada. Como é que tudo começou nessa carreira musical? Então, tudo começou com um coral infantil, com 5 anos, e com filmes da Disney também. Eu fazia coral infantil com a Simone Haslam, no Santa Rosa de Lima. E assistia muitos filmes da Disney, assim, então estou aprendendo na escola, ao mesmo tempo que aprendendo ludicamente, né, em casa, brincando. E me apaixonei por música, assim, muito cedo. E aí, ao longo da vida, fui participando de vários corais e tal. E depois comecei a fazer técnica vocal, estudei um pouco de violão também.
E hoje estou aqui, né? E como compositora? Como compositora foi na adolescência, na verdade, despertou mesmo o desejo concreto, assim, e claramente, com 16 anos, mais ou menos, que eu comecei a ter vontade de compor, de me expressar, expressar algum sentimento, alguma ideia minha, muito própria, assim. Então, comecei a compor, depois parei, fiz faculdade e tal, e voltei depois da faculdade a compor, e hoje faz muito parte, é muito presente, assim, no meu, pois meu é, trabalho. Essa primeira música que você cantou é uma composição sua, é uma, né? Composição minha, se chama Sexy Antagonista. Olha, é. E os primeiros shows? Os primeiros shows foram com 18 anos, mais ou menos. Eu comecei, na verdade, dando canjas, né, em vários lugares da cidade, com uma madrinha cantora que se chama Sema. Ela é cantora de jazz, maravilhosa. Então ela me levava em vários pubs, assim, eu ia dando canjas, conhecendo músicos, conhecendo pessoas. Inclusive conheci o Rafael Ferrari dando uma canja. Ele brinca que eu pedi o Samba do Grande Amor do Chico Buarque em lá bemol, que é um tom dificílimo, que até hoje eu só canto em tons dificílimos, mas faz parte. Então músicos como eles conseguem acompanhar muito facilmente, assim. E se a gente fosse pensar, assim, uma música de início de carreira que marcou para você? Seria Estrela Estrela, do Vitor Ramil, porque foi uma das primeiras músicas que eu aprendi com a Simone, e até hoje eu amo, cantei essa música na minha formatura de faculdade, e adoro. É uma música que marcou muito. Vamos lá? Vamos lá, Estrela Estrela. Thank you.
Que música linda, Ana. Maravilhosa, né? Vitor Ramil. Ele disse que foi a primeira, se eu não me engano, a primeira música que ele compôs. Nossa, só o Vitor Ramil mesmo. Pé direito, e você também cantando essa música. Obrigada. Influências, Ana. Outras, Vitor Ramil. Influências muito fortes são jazzísticas e do samba, né? Então, jazzísticas, a Ella Fitzgerald, enorme. Louis Armstrong, sempre ouvi muito e até hoje é o meu cantor favorito. E no, na música brasileira, muito Paulinho da Viola. E muita Maria Bethânia. Acho que o samba de raiz, assim, principalmente, eu escutei muito. Tereza Cristina, que é mais contemporânea, mas que eu ouço muito também. Estudo em casa? Estudo em casa, com os meus pais, no carro. Ouvindo, escutando nas viagens para o Rio de Janeiro, que a gente ia de carro naquela época. Então, escutava muito Toquinho, Tom Jobim, Vinícius. Escutava muito essas coisas. E, mas o Paulinho da Viola que me influencia muito, inclusive, para compor também, né? E você faz parte de uma nova geração, né? De, sim. De cantores, artistas, músicos. Deixa eu virar um pouquinho mais para cá. E você troca informações com essas pessoas? Muito. Eu faço parte de um grupo de amigos, assim, aqui no Rio Grande do Sul, além desses que estão aqui comigo. Que é que, na verdade, a gente acabou criando um selo que se chama Formiga Records. E essas pessoas são a Gisele Desante, o Rodrigo Panassolo, o Edu Martins. E são todos compositores, né? E tem outras pessoas, claro, mas esses são os que eu mais convivo, assim. E canta músicas deles. E canto também, músicas, né? Deles, tenho parcerias com eles. E uma música que, inclusive, a gente quer fazer aqui hoje é da Gisele Desante, que se chama Entenda. Que é um samba-canção, mas a gente vai fazer uma coisinha diferente. Vamos lá, então. Vamos lá.